A Igreja Católica está presente, e o CELPAC é um serviço obrigatório do Rio Grande do Norte. E o compromisso da Igreja e o serviço do CELPAC aqui é compromisso com a justiça, com direito. E estamos aqui mais uma vez esse ano, fazendo o terceiro Natal Solidário, na perspectiva, né, não de curar as feridas, mas de dizer que as feridas não precisam ser enfrentadas, né, com generosidade, com solidariedade, com fraternidade. E como disse o bispo, né, um sonho não é um sonho de um só. Né, e ninguém pode desistir de um sonho. Um sonho que é desistido gera desespero, gera pavor. Então esse, se o sonhar é de graça, então um sonhar grande. E esse sonho que nós estamos aqui juntos construindo é um sonho, né, para promover cada vez mais a força, a organização e a solidariedade desse povo que tem muitas cicatrizes, tem muitas feridas, tem muitos sofrimentos, mas também tem muitas conquistas. Tem muitos direitos sendo conquistados. E esse direito conquistado é fruto da organização, da mobilização, da presença da Igreja, da presença da Rádio Rural de Caicó, da imprensa, do movimento social, do movimento sindical, do movimento popular. É uma força que constrói o bem. Portanto, esse terceiro Natal, depois de tantas perdas que tivemos aqui, é uma forma de dizer que a vida continua sem esquecer os que foram. Eles são parte dessa caminhada, não serão esquecidos jamais. O bispo trouxe uma proposta nova de colocar o nome de cada homem e mulher da sua comunidade que perdeu sua vida na Covid, né, lá numa placa dentro da igreja, para inclusive dizer: vocês vieram para cá com a gente, nós estamos juntos. Né? Não foi uma Covid que fez a gente desistir da vida. Ela trouxe essa tragédia para nós, mas nós vamos reconstruir essa vida numa nova Barra Santa. Você que está no dia a dia presente na comunidade, já que estamos nesse clima de final de ano, a festa é um clima também de despedida. É preparatório. Né? Essa esquecer todo um legado que eles têm. Então você percebe que na poesia e nas falas há um sentimento de que diante do nível que está a construção de Barra Santana, é iniciada a primeira agrovila, a estrada de contorno sendo construída, as indenizações avançando, nós estamos percebendo que o tempo de Barra Santana hoje, da Barra Santana atual, começa a ficar para trás. Então um novo tempo virá, uma nova construção. A reconstrução da vida vai acontecer, é uma nova fase da vida para essas famílias, mas nós já estamos em processo de saída, porque já sabemos onde queremos chegar. E uma festa que foi feita a várias mãos, não é isso? Olha, eu estou muito emocionado, porque é muita gente. Nós estamos com mais de 100 pessoas, grupos, organizações, né, que estão apoiando esse evento. O nome Movimentos Atingidos e Atingidos pela construção da barragem da Ponte Seca. E o nome Comandado Barra Santana tem muita força. Nós não encontramos nenhuma rejeição, as pessoas até ligavam. Né? Vocês, aliás, fizeram a Rádio Rural, Joelma, Marco Ganta, fizeram uma entrevista com uma parte da comissão. Essa repercussão foi imensa. A entrevista, onde chegou, foi uma grande repercussão. Veio muitas contribuições. Então, nós arrecadamos aí mais de 20 mil reais numa crise dessa. Né, com o apoio de muita gente de todo o estado, das comunidades rurais, aqui do entorno, da própria comunidade. Né? Um momento lindo. Você vê hoje, Marcos, aqui nessa celebração, quando a comunidade, passando por tudo que está passando, traz um gesto de solidariedade e produz para a casa dos padres. Isso mostra o grau de solidariedade, né, a grandeza dessa comunidade, né, a efetividade que essa comunidade tem para com a solidariedade e com a justiça e para com a igualdade e com o direito. Então, nós estamos felizes porque essa terceira festa está sendo feita e organizada pela comunidade Barra Santana, mas está sendo construída e partilhada por todo o Rio Grande do Norte. Aliás, temos gente fora do Brasil que colaborou com esse evento, gente do Brasil inteiro colaborou. Então, isso mostra o quanto a luta, a organização, né, a resistência, a resiliência, a ética, a seriedade faz o Brasil ainda acreditar que é possível mudar o mundo com amor, com fraternidade, com solidariedade e com unidade.